Eu sou a Letícia e eu sou a Laura. e hoje nós estamos aqui para fazer uma receita que é pudim de leite condensado de caneca. E a Laura vai falar os ingredientes: Leite, açúcar, ovo, leite condensado e água. E a primeira coisa que a gente tem que fazer, a gente vai fazer o caramelo. Para fazer o caramelo, você vai colocar uma colher de açúcar. Pera. Eu falei ingrediente. Tá bom. Não, né? Assim. Assim, não é? Assim tá É bom? assim, né? Aí a gente vai colocar. Depois você vai colocar uma colher de água. Água. Só uma colher. Rasa. Eu acho que é rasa. É rasa? É, acho que tá bom. Agora você vai misturar. Misturar. Tá bom. Agora você vai colocar. Como é que é? Esqueci, fala. 1 minuto e meio no micro-ondas, mas depende da potência do seu micro-ondas. 1 minuto e meio. Aqui pra cá. Eu vou usar um paninho pra pegar, porque vai estar muito quente. Agora nós vamos fazer o pudim. Pra fazer o pudim você vai precisar de um ovo. Você vai quebrar ele. Que eu falei. Tem que quebrar mesmo, né, minha filha? Agora você vai mexer. Mexeu. Agora você vai mexer o ovo. Mexer. Será que assim já tá bom? Você tem que mexer, senão depois vai ficar difícil pra você mexer o ovo. É porque fica Então, meio duro. A gente vai colocar 50 ml de leite. Cadê o ml? Meu Deus, Depois ela falou arroz. Arroz? Verdade, gente, quando eu fui treinar aqui, eu falei assim, 50 ml de arroz. Leite. Ai, eita, peraí. Deixa eu colocar aqui. Vou esperar esfriar um pouquinho. Só um pouquinho. Não, não pode não, senão vai coisar. Deixa eu virar rápido. Pera. Agora a gente vai usar o paninho. Pega e não pega na xícara. Tá quente, tá quente. Aqui, ó. Peraí, eu vou mostrar que tá aqui. Ai, A calma. gente fez um Aqui, ó, outro. agora você vai ter que fazer assim no... Como é que é mesmo? Fala. Sim. Agora você vai ter que ir no... Fazendo assim. Em volta da caneta, né? Em volta. Tá bom, ó. Agora eu vou continuar essa daqui. Meu nariz tá coçando. Agora a gente vai... Peraí, que eu vou colocar pra cá. Agora a gente vai continuar. 50... Pra lembrar, 50 ml de leite. Eu vou colocar aqui. Ó. Agora, 9 colheres. Outra colher dessa daqui. 9 Gente. colheres de leite condensado. Ô, gente, a gente testou outro, aí a gente conseguiu. A gente lavou os potes todos. 1, 2, Mas a gente não lavou isso porque não tava o ovo. 2, 3. Nossa, quase que eu caí. 4, 5, 4, 5, 5.
memória. 7. Pera, 6. 7. 7. 8. Derramou um pouquinho aqui. 8. Barulho da cortina. 8 tá caindo. 8 tá caindo. 9. A última. Nossa, vai gastar o leite condensado inteiro. Tá bom. Opa, pronto. Agora a gente vai mexer até ficar uniforme. Uniforme, agora o uniforme. Uniforme. Olha, gente, ainda tem pedaço de uva. Será que já tá bom? Mais um pouquinho, né? Agora. Cuidado! Pronto, foi rápido. Agora a gente vai colocar. Onde você colocou o caramelo, você vai colocar essa misturinha que você fez. Ô, gente, meu açucar tá gravando. É a produção de hoje. Agora a gente vai colocar 1 minuto e meio aqui no micro-ondas, igual o caramelo, mas também depende da potência do seu micro-ondas. Deixa aqui. Agora a gente vai colocar. Não tem problema cair, não. Depois a gente pega. O que aconteceu? Estragou? Gente, acabou! Meu Deus! Será que aconteceu aqui? Ih, queimou. Peraí. Tcharam! Deixa eu ver. Ok. Aí foi, né? Deixa eu ver. Você jogou! Agora a gente vai esperar esfriar um pouquinho. É 15 Então, minutos. vamos esperar cantando. Já esfriou e eu recomendo colocar na geladeira para esfriar mais rápido. E agora a gente vai tirar. Para tirar, você pode usar uma faca e ir passando assim. No círculo que tá aí. Pra ir passando. Mas E tem não pode bater aqui embaixo, senão desmonta. Não pode bater muito Ô, forte. gente, não pode, tem que ter ajuda de um irmão maior, porque senão mais pode quebrar. Agora a gente vai... Peraí que essa parte vai, vira. Caiu no chão. Tô brincando, não foi o pudim, foi coisa. Era um pouquinho só, gente, meu Deus. O papai tá assim, ó. Vai sobrar pra ele.
Que legal! Funcionou! Então eu recomendo vocês fazerem. E a gente fez um... Ah, eu vou mostrar. Pudim de caneca. O quê? E dá a volta? Tá? Dá licença, mamãe. Deixa eu fazer. Vem. Na hora que saiu, fez um pum. Foi muito engraçado. Não sei se vocês escutaram. E a gente fez outro também, né? Mas agora é hora de experimentar. Pera, deixa eu tirar aqui pra ver. Ai, meu Deus. Fica com medo, que é bom, minha filha. Nós duas juntas. Quer ajuda? Ah, olha o tiquinho que ela pegou. Não! 1, 2, 3 e já! Tá bom, tá gostoso. Vou comer mais um. Ih, com a minha outra de ovo. Eu esqueci de lavar a mão. Tá uma delícia. Vamos parar de comer, senão vai ficar sem vontade neles ali. Então, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Dê seu like se você gostou. Inscreve-se no canal e... Bye, bye. Pai, vem comer um pedacinho. Pai, vem comer. Aparece no vídeo. Não, então dá tchau. Vai, Laura. Bye, bye. Até o próximo vídeo. Agora eu vou comer, bobo.